Ramzort had al hier een nee, maar journalist Sira in een residentie met jou Dili. Af en assiste, assinatura, assina, memorandum entre Unie Europea no Oxfam. Tui Ramzorta, banjira je lei de fama sound, se amate emania liberdade expressão. Laureado Nobel da Paz ne hateten, Timor-Leste, nação independente, tambane povo hotu, bele colia e ia público. Aula concorda com a lei de famação. Primeiro, boa tida que resultado mais se luta, mais se independência, mais que liberdade. Se ita bele, la ia buat barak, ita bele kiak tap tebes. Ita bele atete, resultado independência saída. É uma balum, bele atete. Tino Ruanulo Liutia, povo minha vida na fate. Bele, aula concorda, mas bele. Mas boa tira que realidade, mas né, for independência, for liberdade total da povo. Em que bele colia, e a opinião, e a intervenção política, governo, Estado, Laos, nessa la bele pouco, la bele critica. Ao compreender a nossa intenção, governo União, a nossa intenção, ministro de Justiça União, né? Mas, isso nunca tem, depois, ele, jornalista começa tal, sociedade civil tal, estudante de tal, acadêmico de tal, e o colheita, né? Se louro para o tribunal, vai embora. A diagleu lá liga. Além disso, uma prática, né? Isso lá liga. Governo ia ter na rua de, até ter na rua, então 2000, Ramatona. E então, de livre ia para 2001, 2021, 2022. Então, de livre concentra a prioridade nacional. Prioridade nacional, mas a Covid, continua a política de prevenção, recuperação econômica, apoio à comunidade, sim. Apoio à agricultura, segurança alimentar, BMOs, educação, saúde, na fato. Antes temos coordenador rede defensor de direitos humanos Inocêncio Xavier Ateten, presença lei ne se chamate sistema democracia, no se abura sistema ditadura e Timor-Leste. Napoleão Xavier, Zvial da Costa, Ziamen.